Olá, voltamos aqui para a apresentação do último painel do 5G Summit, onde a gente vai descrever aqui, vai compartilhar com os nossos painelistas os cases que já estão sendo implantados, ou já em desenvolvimento, ou já em operação, na adoção de 5G. Então, para falar sobre esses cases de sucesso, nós estamos aqui com Augusto Nesselen, que é superintendente de tecnologia do Itaú Unibanco, com Cleiton Caldeira, que é gerente de tecnologia e transformação digital no INRAD do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Nós estamos com Roberto Silva Neto, que é coordenador de tecnologia do Instituto de Pesquisa Facens, e com Marcelo Duarte Preto, que é o gerente executivo de telecom da Tecban. Cada um vai fazer uma participação sobre o tema, mostrar os seus cases, e ao final nós já estaremos abertos para as perguntas. Então, na plataforma de vocês tem um formulário para enviar as questões aos nossos painelistas. Eu só pediria que vocês indicassem se é para todos eles ou para um especificamente. Para a gente já ganhar tempo, eu vou aqui declinar de descrever o currículo de todos os nossos painelistas, que já está lá na grade, então vocês podem consultar na grade do evento, e já pedir para que o Augusto desse início à sua participação inicial. Por favor, Augusto. Muito obrigado, Claudinei. Obrigado pelo convite. Eu sou Augusto Nellesen, sou superintendente de telecom aqui do Itaú Unibanco. Só fazendo minha audiodescrição, sou um homem branco, de barba. Estou aqui numa salinha do Itaú com fundo verde. Pessoal, sobre os casos de uso e a jornada de redes móveis no Itaú, a gente vem caminhando bastante tempo nessa adoção de redes móveis. A gente vem até anterior ao 5G testando redes 3G e 4G nos nossos pontos de venda. O Banco Itaú hoje tem aproximadamente 6 mil pontos de venda e em boa parte das suas localidades a gente enfrenta algumas dificuldades que são dificuldades aqui inerentes ao nosso país. Acho que é de conhecimento de todos que a rede de telefonia, a rede de telecom do Brasil, ela é majoritariamente aérea, por isso que os nossos postes têm tantos cabos, né, tanta fiação exposta. E essa é uma rede que sofre muito, né? Sofre com tempo, sofre com chuva, sofre com vandalismo, sofre com uma série de intempéries aí que acabam contribuindo contra a disponibilidade dos nossos negócios. Posto essa realidade, a gente do Itaú vem há bastante tempo adotando redes móveis nos nossos pontos de venda. Temos até uma parceria bastante interessante aqui com o time da TBNet. Depois o Preto vai falar também aqui para vocês. Mas hoje a gente roda em aproximadamente 2.500 pontos já com redes móveis, com redes 4G. E a gente seguiu na evolução da plataforma, né? O 4G que chegou para a gente ali aproximadamente em 2010. Hoje a gente consegue rodar pequenas agências, pequenos polos em 4G, e a gente percebe que o uso da tecnologia móvel, até anterior ao 5G, ela melhora muito a disponibilidade dos pontos de venda, porque reduz o número de possíveis problemas, e ela melhora também muito no fator custo, porque as redes móveis a gente tem um custo bastante controlado e melhor do que redes antigas como MPLS ou mesmo Frame Relay. Falando um pouco do 4G, lembrando que ele veio muito mais para o usuário do que para a empresa, né? O 4G foi o camarada que realmente revolucionou o nosso uso de smartphones com videochamada, usando voz em cima de WhatsApp, redes sociais. A gente massifica o uso de dispositivos portable, portáveis, mesmo o banco, né, o mobile app do banco, ele tem um impulso muito grande de redes móveis mais modernas. Agora, o 5G, a gente entende que ele vem mais focado para o B2B, mais focado para as empresas, com mais utilidade no mundo empresarial do que para as pessoas. O que que a gente vem testando de 5G no Itaú? A gente, em 2021, a gente foi o primeiro banco a rodar uma agência em cima de 5G. Em 2022, a gente escalou os ambientes rodando em cima de 5G, com todas as operadoras disponíveis hoje aqui no Brasil. A gente nota que o 5G,
ele realmente entrega assim mais banda do que o 4G a zero de jogo, mas ele não entrega a latência prometida sem uma infraestrutura dedicada para fazer o 5G rodar. A mágica da latência do 5G não está no espectro, né? Ele está na arquitetura do 5G e na utilização de edge computing. Então a gente nota nas nossas agências que rodam atualmente em 5G que a mesma qualidade da rede móvel, né, dos padrões 3GPP, eles estão presentes no 5G, ele entrega uma capacidade melhor. Só que em termos de latência, a gente não percebe nenhum ganho a zero de jogo tão diferente do 4G. A gente percebe uma melhoria quando comparado com banda larga, DSL, sim, mas nada é perto de 1 milissegundo, 2 milissegundos, que é o que a gente espera quando a gente estiver de fato rodando com Edge Computing. O que que a gente tem feito? A gente tem trocado alguns equipamentos, alguns links das agências para o 5G e rodado até primordialmente no 5G. Esse é um dos nossos casos de uso. E um outro caso de uso, acho que o colega do HC vai trazer também, que é o OpenCare, que é onde a gente está rodando junto com o HC um core de Open RAN dentro aqui do data center do Itaú. Esse core, ele atualmente atende a um piloto que a gente tem feito junto com o time do HC, um piloto interessantíssimo, onde ali de fato a gente consegue evidenciar um cenário bastante diferente do que a gente vê na agência, porque aqui é um 5G indoor que está rodando dentro do banco, que a gente mesmo está provendo a conectividade entre as pontas, entre a antena e o core. Então ali a gente consegue de fato evidenciar também ganhos de latência. Esses são os dois casos que nós temos hoje. A gente tem estudado novos casos, alguns casos também junto com algumas operadoras, mas de fato implantados são esses dois casos. O que a gente espera no futuro? A zero de jogo é uma mudança bastante grande dentro dos loops industriais. Então, a gente espera uma adoção grande ali, principalmente de tags para track and tracing, loop fabril. A gente espera também que o agro, de alguma forma, se beneficie disso, e isso vai depender muito do custo unitário do sensor, porque muito do que se promete em termos de cobertura e rádio para o agro já poderia ser feito com 4G, 3G, só que o que de certa forma impede é um pouco dos custos e da complexidade para colocar de pé um projeto dessa grandeza. Então a gente tem estudado, inclusive, alguns cenários aqui também com alguns clientes nossos do agro, a gente tem olhado aqui, mas muito ainda na linha de prototipação. Agora, de fato produtivo, a gente tem as agências e o projeto do OpenCare junto com o HC. Aí eu passo a palavra para o próximo colega. Obrigado, Augusto. Agora eu gostaria de convidar o Cleiton para falar sobre o case de adoção do 5G lá no HC. Claudinei, bom dia a todos, bom dia aos colegas. Começo agradecendo pelo convite, oportunidade de estar aqui com vocês. Eu fiz uma breve apresentação para falar um pouco dos casos de uso que a gente trabalhou no ano passado e a gente está trabalhando do uso do 5G. Vou compartilhar aqui com vocês. Vocês enxergam minha tela? Perfeito, Agostinho? Entrou, Ok? mas não está no modo. Agora entrou. Bom, perfeito. Bom, Claudinei, nós somos aqui do Hospital das Clínicas, né? O Hospital das Clínicas, para quem não conhece, é um complexo hospitalar composto por 8 institutos que, somando tudo, dá mais de 2.400 leitos. A gente tem 22 mil profissionais trabalhando. Então, a gente é um complexo maior da América Latina e para a saúde a gente tem um impacto grande na cidade e no SUS também. Então, a gente entrega para a sociedade, fazendo uma apresentação bem breve do que é o HC, a gente entrega para a sociedade serviços baseados em 4 pilares, né? Assistência, que é o atendimento do paciente em si, a educação, que é a formação do residente médico e do profissional de saúde,
e tem também as linhas de pesquisa que a gente trabalha dentro do HC e com a Faculdade de Medicina, e aí o HC também é um ator muito importante em pesquisa, e o mais recente pilar é a inovação. Então, o HC introduziu a inovação como um pilar, um objetivo estratégico, e montou o Inova HC e os centros de inovação que existem dentro dos institutos. O HC montou o Departamento de Inovação e colocou ele como um pilar estratégico por acreditar que a inovação ela pode trazer resultados que mudem o cenário da saúde, tanto com soluções que sejam disruptivas, como com soluções que a gente possa escalar e realmente impactar a sociedade. A gente, no ano passado, teve a oportunidade de trabalhar com alguns projetos relacionados ao 5G. E o 5G é uma dessas tecnologias que impacta a saúde, impacta a entrega de serviços na saúde. Então, o 5G, compartilhando esse desenho aqui, que o pessoal da Deloitte montou, que é muito ilustrativo como ele impacta a saúde, o 5G ele traz características que impactam o negócio de tele, como redes desagregadas, redes privadas, o que o Augusto estava falando. Ele traz algumas características técnicas também que impulsionam alguns serviços na saúde com profundo impacto. Então, a combinação de soluções de edge computing com inteligência artificial, com soluções de realidade aumentada, com IoT para monitorar paciente, com soluções de telemedicina, muda muito o cenário da saúde. Então, a gente teve a oportunidade de rodar dois casos de uso aqui, relacionados à telemedicina, e aqui quando a gente fala telemedicina e o impacto que o 5G tem nela, não é só aquela consulta de acesso ao médico, mas serviços de assistência que antes eram impossibilitados de serem entregues porque a gente não tinha uma conectividade boa. Então, monitoramento remoto de paciente. É uma tecnologia que já existe, mas ela não era viabilizada porque você não tinha conectividade de alta performance. Operação remota de alguns equipamentos também, como cirurgia remota ou operação de equipamento de tomografia, ressonância, também era uma tecnologia já desenvolvida, mas que não evoluía tanto por conta de não ter uma rede muito estável. Então, o campo de exploração na medicina do 5G tem perspectivas muito grandes, abre um leque muito grande de possibilidades. A gente fez aqui no HC o ano passado dois casos de uso. O primeiro caso de uso a gente fez baseado numa arquitetura de rede pública, e os parceiros foram a Embratel e a Ericsson. A gente montou e conectou uma sala cirúrgica do Instituto do Câncer em uma solução em cloud que faz a gestão de cirurgias remotas. Então, a gente tem um robô aqui nessa sala. A gente conectou esses equipamentos e pôde simular esse ambiente de realização de uma cirurgia robótica remota. O que a gente mediu? A gente mediu uma performance 10 vezes melhor do que a comparada com o conjunto cabo e Wi-Fi em banda. A gente não teve perda de pacotes, que para essa operação ela é significativa, é importante, porque você está trafegando dados de vários equipamentos que estão conectados numa solução em cloud, que toma decisões relativo àquele procedimento que está sendo realizado. Então, teve uma resposta muito satisfatória em relação ao que a gente esperava. O que a gente não teve nesse caso foi a resposta esperada de latência, e aí o Augusto, ele, na fala dele, ele fez essa explicação que, assim, realmente você precisa de uma infraestrutura do equipamento na ponta dos equipamentos se comunicam para você realmente ter esse ganho de latência que o 5G promete entregar. Mas foi um caso de sucesso, porque a gente percebeu que, e pôde constatar, que ele consegue prover esse ambiente para a gente fazer uma cirurgia robótica. Então, a gente está continuando trabalhando com esse projeto. O outro projeto que a gente fez aqui é um projeto feito por um consórcio, né? Então, participou o Itaú, a ANEC, a Deloitte, outras empresas, participou o governo através da BDI, academia através da Escola Politécnica aqui da USP. Então, esse convênio, ele tinha como objetivo montar uma estrutura de rede privada de 5G, uma estrutura baseada numa arquitetura de Open RAN. A gente montou essa estrutura.
que foi o caso que o Augusto aí citou. Então, a gente, dentro aqui do HC, criou dois ambientes em que a gente montou esse laboratório para comunicar duas pontas e testar casos que têm impacto na saúde. Então, a gente já conseguiu testar alguns casos. O caso número um, que é o caso de maior impacto, foi o teste de um equipamento de ultrassom com uma transmissão de streaming do ultrassom durante a realização dos exames de ultrassom. Por que que esse foi um caso interessante e eleito como caso número um? A gente tem aqui algumas iniciativas da Faculdade de Medicina, junto com o governo, que é de apoiar a saúde básica, que principalmente nas regiões mais distantes do país, onde o profissional de saúde, o acesso à saúde, ele é mais difícil, é mais complicado de fazer. Então, tem um grupo aqui, o Dr. Marcos Menezes, ele lidera esse grupo, que ele apoia no diagnóstico por imagem nessas programas de saúde básica. Então, ultrassom, o equipamento de ultrassom, é uma tecnologia de baixo custo, mas que ela precisa ser manipulada por um profissional de saúde, um médico, para fazer o exame de ultrassom. O grupo acredita que se um profissional de saúde, um técnico de enfermagem, um profissional de saúde básica, for treinado para fazer esse exame com uma orientação remota durante a realização do exame, você poderia fazer esse exame lá na ponta. E aí, lá na ponta que eu digo, são em populações muito distantes. Então, o Dr. Marcos Menezes, por exemplo, trabalha nessa região norte com população ribeirinha e população indígena. Então, a gente está falando realmente o extremo do Brasil. Por que que nesse cenário o 5G teria uma mudança de impacto? Porque esse é um caso em que a transmissão real-time precisa, essa sensação do real-time precisa de fato acontecer. Porque um exame de ultrassom, acho que todo mundo já fez um exame de ultrassom, ele consiste em você pegar um transdutor, né, o probe, posicionar sobre o paciente e, movimentando esse transdutor, você vai fazer essa captura de imagem. Então, se você for fazer uma orientação para alguém que está fazendo isso aí de forma remota, a sincronia da mensagem falada com o movimento da mão, o compartilhamento de tela, ele precisa ser muito pequeno. Então, se tiver latência, você não consegue fazer isso daí. O que que a gente conseguiu de teste? Nesse ambiente, a gente conseguiu uma latência de menos de 2 milissegundos, que permite você rodar esse modelo e com sucesso. Então, a gente conseguiu fazer aqui dentro, um ambiente de laboratório, um médico manipulando e fazendo exame numa ponta e um outro orientando em um outro local. Então, essa foto aqui direita é uma foto que a gente fez durante o lançamento, mas é isso que acontece. Um médico está conversando com alguém que está fazendo o exame na ponta e fazendo a orientação. Então, isso muda como a gente entrega a saúde básica lá na ponta. Você começa a equipar quem cuida da saúde básica. E a gente, com esse resultado do caso 1, a gente já tem outros casos, que é a operação remota de equipamento, uso de inteligência artificial no momento de tomada de decisão durante a assistência. Mas esse caso de uso número 1 é um caso que se desdobrou num programa. Então, já com uma proposta de impacto social, e que a gente está trabalhando com esses parceiros para a continuidade desse caso. Então, eu queria só compartilhar aqui um vídeo que ele explica um pouco do caso e leva a gente para um lugar diferente do que a gente está acostumado a conversar. Vou compartilhar com vocês. Um dos grandes desafios da saúde pública é o atendimento das comunidades remotas. Nessas regiões, não existem nem equipamentos e nem médicos especializados. Muitas mulheres grávidas da região amazônica não têm um pré-natal adequado. A assistência de pré-natal é de suma importância para proteger a saúde da gestante e do bebê. Realmente, a questão da democratização do acesso à saúde é um dos grandes desafios dos países em desenvolvimento. Com o ultrassom portátil, seria possível realizar atendimento de pré-natal com maior escala. E outro seria mais voltado à eficiência e redução de custos hospitalares. Os equipamentos seriam conectados via 5G a esta sala de controle. E as imagens seriam carregadas na nuvem em tempo real. A Deloitte já há algum tempo vem acompanhando a evolução do 5G no mundo.
tanto no âmbito da arquitetura, casos e uso e impactos econômicos. Já existe um piloto em funcionamento dentro do HC. O projeto foi concebido de forma a poder avaliar qual o comportamento em redes 5G para as soluções que atualmente funcionam em estruturas de redes corporativas cabeadas e as adaptações necessárias. Este projeto é uma perfeita parceria público-privada, onde temos governo, academia e indústria trabalhando de forma sinérgica e entregando valor para a sociedade. Tecnologia para inovar e entregar valor para a sociedade. OpenCare 5G. Então, esse é o nosso principal caso de uso de 5G. Acho que ele passa por todos os caminhos do desafio de você introduzir uma nova tecnologia, né? O primeiro, em si, foi montar esse laboratório, e aí teve um desafio que é tecnológico, porque é baseado numa rede privada, uma tecnologia que só foi possível a gente rodar aqui graças aos parceiros que a gente teve. E aí foi o Itaú, o NEC, a Airspan, que montaram. Então, o primeiro desafio foi em si montar a própria rede nesse conceito. Então, um desafio que é de transferência de conhecimento, de tecnologia, de logística, de trazer esses equipamentos e tal, foi feito, entregue no ano passado, para a gente começar a rodar os casos de uso. E aí, do OpenCare, a proposta é criar uma plataforma, trabalhar de fato com uma solução que vai entregar valor para a sociedade. Então, a gente abriu o projeto em duas fases e duas frentes, né? Uma frente para trabalhar aqui em São Paulo, num ambiente mais controlado, com uma cidade, um município parceiro, e outra que é uma iniciativa que tem propósito de trabalhar na região norte, que é a região mais carente. E aí, para esse desafio da região norte, tem-se uma proposta de entregar, através da plataforma, mais do que é o serviço de assistência, mas um impacto na região, com um impacto social e impacto econômico. Então, tem três iniciativas de impacto social proposto e três iniciativas de impacto econômico que mostram como que o 5G pode ser o veículo para transformar não só a saúde, mas a condição de vida dessas pessoas nessa região, né? Porque o sinal que se conecta e leva assistência à saúde pode levar entretenimento, pode levar outros tipos de serviço, e você pode fazer isso através de parceria. Por exemplo, você tem um banco que entrega sinal lá, ele pode ajudar a entregar sinal para uma OBS para poder desdobrar um atendimento lá na ponta e resolver um problema. Então, essas parcerias foram extremamente importantes. Eu não vou passar aqui por cada item da proposta, mas são itens de impactos sociais e econômicos, e aí a gente tem no site do Inova, desdobrando e falando sobre o projeto OpenCare 5G em si, mas era só para passar uma visão mesmo de como que a gente está e do impacto que o 5G está tendo aqui na saúde, principalmente nas iniciativas de telesaúde e de telemedicina. Eu finalizo aqui a minha apresentação. Claudinei, finalizo aqui minha apresentação e fico à disposição aí para dúvidas. Eu não sei se o próprio Augusto quer fazer uma complementação. Augusto, o Itaú foi um parceiro desse projeto e não foi um parceiro banco, foi um parceiro tecnologia, porque o Itaú tem bastante experiência na área de tele também. Augusto, você tem algum complemento, alguma coisa que você queira falar? Ô, Cleiton, obrigado. Eu acho que o que vale destacar aqui é que quando a gente fala de infraestrutura 5G, o mercado está discutindo bastante, principalmente para redes indoor, se o caminho é seguir com tecnologias de grandes fabricantes, como a gente sempre comprou telefonia e rede móvel no Brasil, ou seguir com uma tecnologia que é a chamada Open RAN, que é algo que é possível a partir dessas novas tecnologias, né? Para quem é mais velhinho, assim, como eu, vai lembrar que antes, para a gente montar uma rede de telecom, a gente precisava de praticamente um andar, né, uma série de ativos específicos de controle, de sinalização, de rede, frequência,
Isso hoje, com o advento do cloud computing e da descomponentização, a gente consegue rodar uma rede móvel basicamente em cima de máquinas virtuais, algo muito próximo da realidade de muita gente aqui, né? Falar de VMware, EC2 ou qualquer tipo de computing, qualquer cloud disponível no mercado. Então, o bacana aqui entender é um pouco da diferença, né? O HC fez um piloto, a gente está pilotando aqui com o Open RAN. Então, quando a gente olha o rack, se não contar, você nem descobre que está rodando um core 5G no rack, porque são máquinas convencionais e os workloads estão todos virtualizados. Então, isso é uma super quebra de paradigma. E não é uma quebra de paradigma só sobre a ótica do hardware, mas também sobre a plataforma aberta. É uma plataforma de telecom aberta, possibilita que vários vendors distintos implementem APIs de função específica no ecossistema. Então, esse é um jogo um pouco diferente do jogo que a gente jogou até o dia de hoje. Eu acho que vale ressaltar também que o nosso leilão do 5G, ele foi feito de uma forma esplendorosa, né? Pela primeira vez ele não foi um leilão arrecadatório, então ele tem, em sua síntese, muito investimento, e investimento onde nem sempre era foco das grandes operadoras, e ele abre ali 100 MHz em uma parte da frequência ali entre o 3.7 e o 3.8 para uso de rede indoor, que é um negócio incrível também, que possibilita a gente pilotar e fazer uma série de coisas. Então, a gente é muito beneficiado. Viu, Cleiton? Eu tive semana passada no MWC em Barcelona e discutindo com vários colegas e de outros continentes e países, e nem todos os países regulamentaram o 5G com frequência reservada para uso indoor. Isso é um benefício, uma sorte muito grande que a gente teve. E explorar isso é algo muito precioso, né? Então, é algo que a gente tem feito junto com o HC. É um projeto incrível, que tem uma série de parceiros, e a gente está aprendendo muito com esse time, não só com o time do HC, mas com o time ali da Siemens, o time da ANEC, da Airspan, muita gente boa ali, e a gente está fazendo, de fato, algo novo. Então, esse 5G, ele é um 5G um pouquinho diferente, ele é um 5G com possibilidades incríveis e é algo novo. Então, a gente tem que estar bastante atento. No mundo está se discutindo muito isso, e a gente, até por ser um país em desenvolvimento, é uma discussão que interessa muito para a gente também. Obrigado. Perfeito. Obrigado, Nelson. Gostaria de convidar agora o Roberto para a sua participação. Por favor, Roberto. Bom dia, obrigado, Claudinei, pelo convite. Bom dia a todos que estão assistindo, aos meus colegas aqui de painel. Antes de falar um pouco de casos de uso, eu gostaria só de falar um pouquinho do que é a Facens. Eu acredito que nem todo mundo conheça, mas a Facens é uma instituição com por volta de 45 anos de existência, tá? Voltado para o ensino de engenharia, e ela, desde 2014, iniciou um movimento, uma ideia de que é necessário trazer para o futuro cidadão uma ideia de como a tecnologia pode mudar a vida dele e de muitos. Então, foi construído um conceito que a gente chamou de Smart Campus Facens, que reflete um pouco, né, transborda para as cidades. E como que isso chegou, então, no 5G? Então, desde essa iniciativa, que teve até a ajuda, a complementação do MIT, foi desenvolvido esse conceito onde a tecnologia pode mudar vidas. Ela pode ajudar a complementar, gerar segurança. E a gente entende que a pessoa que pode fazer a transformação, ela passa para a gente, né? A gente cria esse conhecimento, a gente forma cidadãos. Então, a gente começou a inserir isso dentro da grade curricular. E nisso, a gente foi adicionando tecnologias e mais tecnologias, e não tinha como não chegar no 5G. Então, lá na Facens, a gente tem que ter um Living Lab ou um Sandbox, onde a gente tem as mais diversas áreas, né? A gente tem uma própria cidade, onde a gente tem um dashboard assim, maravilhoso, onde a gente consegue ver toda a parte de geração fotovoltaica, consumo de energia, até quantas bitucas de cigarro são
coletadas e transformadas, por exemplo, em filtros para coletar resíduos de petróleo em mar aberto. A gente também tem uma célula de manufatura, indústria 4.0, uma parceria com o Fraunhofer, e foi a partir deste ambiente que a gente começou a chamar a atenção dos nossos parceiros, que no caso é a Claro, a Embratel e a Ericsson. A gente também tem uma área de saúde recém-formada, né? Então tem vários laboratórios, às vezes uma enfermaria, uma UTI simulada e até mesmo a parte de odonto. E isso possibilitou que a gente criasse e buscasse soluções para a nossa própria demanda. Então, durante a pandemia, um dos primeiros casos que a gente utilizou a tecnologia, assim, para entender o potencial dela, porque, veja, o 5G ele é uma pista, né? Ela conecta. E ela, por si só, não consegue trazer nada. Então, se você não tem o que você quer resolver e como você vai fazer isso, não adianta nada. A tecnologia fica em vão, fica vazia. Então, a gente começou a estudar os nossos próprios problemas, que da mesma forma originou esse conceito de Smart Campus Facens. Então, um dos primeiros problemas que a gente teve durante a pandemia foi levar o aluno a uma experiência laboratorial. Como que o aluno pode fazer, por exemplo, um ensaio de uma ensaio químico ou um ensaio dentro da parte de hidráulica? Então, a gente tinha uma certa dificuldade nisso. A gente tinha impedimentos que aquele período impôs a nós. E a gente não tinha como pular isso daí. Então, a gente começou a fazer a transformação digital desses laboratórios. A gente começou a virtualizar eles de forma que os alunos da Facens pudessem ter acesso a experimentos reais, mas em um ambiente virtualizado, daqueles que eles não estavam impedidos de executar. E daí a gente pensou, o que mais a gente consegue fazer com o 5G? Então, a gente percebeu uma oportunidade de inserir o professor dentro desse ambiente. Então, antes, o aluno estava nesse célula de capacitação, nesse laboratório sozinho. Então, ele tinha a possibilidade de fazer o laboratório de química, por exemplo, e até é bem interessante isso, botar fogo, né, explodir, porque se você faz o procedimento errado, chegava um período que ele explodia. E é interessante que essa transformação, né, de ambientes possibilita que você capacite pessoas para situações que não vai ser o dia a dia. Mas caso aconteça, ele vai saber como lidar com isso. Então, quando pegava fogo, que era uma diversão para alguns alunos, o que a gente percebeu? Que somente 30% sabia onde estava o extintor. Então, a gente viu a necessidade de também ensinar isso ao aluno. Tá vendo? O extintor estava ali. Você podia ter apagado, né? Então, a gente, inserindo o professor durante esse ambiente de aula, possibilitou o quê? Que a imersão do aluno fosse mais profunda, porque ele não estava sozinho fazendo experimentos, seguindo uma guia. Ele estava acompanhado de um professor dentro de um ambiente virtual, onde refletia em todos os aspectos, né, em escala, material, aquilo que ele já conhecia real, né, dentro da Facens. Então, isso ajudou que durante esse período de afastamento, ou a perda por não estar no ambiente fosse reduzida. Então, esse foi um dos primeiros casos que a gente fez. Interessante que esse caso teve alguns desdobramentos, né? A gente, através da parceria, a gente começou a trabalhar com a Ericsson em um ambiente também, né, que a gente acabou dando o nome de metaverso, né? Então, porque é um conceito, a gente não pode só atrelar isso a tudo que a gente vê, né, dentro do ambiente da Meta, mas imagina que esse metaverso é um ambiente virtualizado onde duas ou mais pessoas interagem e você, por exemplo, consegue ensinar, você pode levar a apresentação de produtos, e isso é o que a gente tem feito também como parceiro nosso. A gente criou um metaverso onde a gente consegue fazer a demonstração de produtos, levar as pessoas para um ambiente totalmente alheio ao que eles estão, mesmo estando espalhados pelo mundo, por meio da realidade virtual. E o 5G, onde que entra ele? Ele traz justamente uma percepção, uma experiência de usabilidade extremamente diferenciada, como já foi comentado. Por mais que eu não chegue ainda, né, na parte de 1 milissegundo, porque eu tenho que passar por várias infraestruturas, como foi comentado, né, na MWC da semana passada, a gente viu alguns casos onde, através de uma tecnologia chamada Network Slicing, você possibilita gerar uma experiência diferenciada para certas aplicações.
Então, é possível, por exemplo, que todos que estivessem nessa plataforma tivessem uma prioridade, né, quando fosse encontrar algum tráfego. Um outro caso de uso também que a gente conseguiu desenvolver foi entender os desafios de gerar mobilidade autônoma. A gente sabe, a gente escuta bastante disso, né? Ah, o futuro, o carro vai andar sozinho. A gente vê o Tesla andando, a gente vê alguns pilotos ao redor do mundo, mas como que seria isso dentro do contexto do Brasil? A gente tem um tema muito conhecido dentro do setor elétrico, né, de onde vem minha formação, é a tropicalização, ou seja, tudo que vem de fora tem que passar por um contexto, tem que ser adequado à realidade brasileira, que é muito diferente. Né? Foi dito até pelo Augusto, né, que as nossas redes são basicamente aéreas, seja ela de transmissão de energia e de dados, mas muitos países isso é tudo subterrâneo. Então, existe uma necessidade de você entender como que aquilo que foi feito lá fora pode ser aproveitado da melhor maneira dentro do contexto da realidade brasileira. Então, nós temos dentro da Facens um laboratório de engenharia para atender, por exemplo, as competições da Fórmula SAE. Esse pessoal que são alunos, que vão estar utilizando, de certa forma, o potencial do 5G daqui um, dois anos, eles começaram a trabalhar como eu consigo controlar um veículo estando distante. Então, o 5G ele consegue criar uma cobertura de sinal muito maior, muito mais confiável que um Wi-Fi. Então, pensa dentro de um ambiente de indústria. Né? A gente está falando bastante dele, que o 5G ele não tem ainda um apelo ao consumidor, mas ele tem um apelo muito forte para a parte de indústria, principalmente pelo um dos tripés que ele usa, que é a parte de baixa latência e alta confiabilidade. Então, imagina que eu quero usar isso daí para a pessoa, em vez de fazer uma coleta de lixo, ou uma coleta, um trabalho repetitivo, ele pode fazer de uma sala no ar-condicionado e guiar esse carro com toda a segurança e com toda a percepção, ou uma palavra também que o pessoal usa bastante, que é situational awareness, ou seja, ele sabe tudo que está ao redor dele na frente de uma tela. Então, cria um conforto, uma experiência, vamos dizer, diferenciada para que essa pessoa possa cumprir o trabalho dele diário sem ter a necessidade, por exemplo, de deslocar para o local onde vai trabalhar. Ele pode fazer, muitas vezes, da própria casa. Outra experiência também, em caso de uso que a gente fez com o parceiro, né, é a questão de como o 5G ele pode e vai ser inclusivo. Por exemplo, a gente já vê o uso de drone, né, dentro da agricultura. Mas como que é a experiência de usar um drone? Né? Nem todo mundo consegue ter uma interatividade muito boa com um joystick, que é a forma mais natural de trabalhar com um drone. Então, o que, que a gente pensou? Então, nessa parceria com a Ericsson e com a Claro, a gente começou a desenvolver esse controle do drone através de gestos. Mas o que, que tem isso a ver com a parte de acessibilidade, né? De você levar isso para várias pessoas? Pensa comigo, um agricultor, seja de uma pequena fazenda, e quando é pequena fazenda não é de 1.000 metros quadrados, são de hectares, né? Ele gostaria de ter acesso a essa tecnologia, mas as pessoas que trabalham com ele, na grande maioria, não têm uma formação, nem muitas vezes têm contato com a tecnologia. Então, como que eu consigo levar essa tecnologia de forma que ele consiga utilizar? É muito diferente você levar uma máquina agrícola, né? Porque é algo que ele, vamos dizer assim, desde pequeno dirigiu, é um volante. Agora, como você dá um drone para que ele possa fazer uma varredura e verificar quais são os pontos, né, onde precisa exatamente de algo mais de adubo, algo mais de defensivo agrícola, é muito diferente. Então, através de um óculos de realidade virtual, você consegue controlar um drone através de gestos. Então, a pessoa não precisa mais saber como controlar, como utilizar um joystick. Ela consegue controlar um drone com algo que é natural dela, que é algo natural do ser humano, que é a comunicação, principalmente os italianos, né, com a mão. Então, ele através de gestos. Então, isso consegue trazer algo que é benéfico, mas que era distante por causa do quê? Desse gap que tem de tecnologia entre aquele que precisa dela e daquele que realmente construiu. Então, o 5G ele vai trazer essa inclusão digital também.
A gente tem alguns outros casos em desenvolvimento, né, tanto na área da saúde como a parte de visualização de exames. A gente sabe que, por exemplo, um exame de PET scan, por exemplo, ou ele trabalha imagens 3D. E como que você consegue levar essa visualização, né, tirando uma tela plana, através de óculos de realidade virtual, até mesmo de realidade aumentada? Então, você consegue dar liberdade, por exemplo, do médico fazer esse diagnóstico, né, fazer essa manipulação da imagem de forma mais efetiva. Ele tem as mãos livres, porque existe um óculos que captura esses gestos. Ele consegue aumentar, diminuir, girar, ir a um ponto específico, fazer medições, né? Então, a gente tem trabalhado nesse caso de uso também. E o que desses casos de uso a gente tem aprendido? É um pouco do que meus colegas já falaram. Existe uma diferença muito grande entre uma rede pública 5G e uma rede privada. Então, como é que eu consigo integrar os dispositivos, essa parte de latência? Né? Então, muitas vezes, será que eu preciso chegar no 1, 2 milissegundos? Será que 30, 40, 50 milissegundos é suficiente? Então, entender as necessidades do projeto e ver qual modelo se adequa melhor. Será que as pessoas que vão trabalhar, né, no desenvolvimento de soluções 5G, elas estão prontas? Como que elas estão vendo 5G? Elas entendem que o 5G é apenas, ó, eu vou trocar, né? Eu vou, em vez de usar um cabinho, eu vou colocar uma rede que não usa cabos? Não é bem assim. Tem que ser mais profundo. Porque as empresas, que é o foco principal, né, dessa tecnologia, elas têm que ter a motivação financeira. Eu não vou trocar porque é bonitinho, né? Que nem eu troco, muitas vezes a gente troca o celular porque não, quero mais novo. Uma empresa, ela não vai nesse segmento, né? Ela não vai nessa direção. Ela precisa ver um retorno. Então, é nisso que a gente tem trabalhado com os nossos alunos também, trazendo essa consciência de como a tecnologia pode transformar, mas voltado para um propósito, do quê? De gerar valor para aquele que está utilizando. Tá? Então, esses são alguns dos temas que a gente conseguiu aprender nesses momentos que a gente tem trabalhado com a tecnologia. E isso não parou, né? A gente está no fluxo contínuo. A gente tem aí nessa uma esteira de mais 4, 5 projetos, né, ainda mais fortificados pelo que a gente viu lá fora na semana passada em Barcelona, e que a gente está à disposição de todos que queiram conhecer um pouco mais da tecnologia. A gente é um sandbox, ou seja, a gente está ali para testar a tecnologia, dar respostas, né? Será que funciona, será que não funciona, o que dá para ser feito, tá? Eu agradeço aí e passo a palavra ao Claudinei. Obrigado, Roberto. Agora eu gostaria de convidar o Marcelo para a sua participação. Por favor, Marcelo. Bom dia, Claudinei. Bom dia a todos. Bom dia aos amigos que estão na sala virtual aqui discutindo sobre o tema. Gostaria de compartilhar a apresentação, Claudinei. Se pudesse passar para a gente. Pode ser o próximo slide. No próximo a gente tem um vídeo. Não sei se a gente conseguiu disponibilizar ele. Mas o vídeo é um vídeo comemorativo onde a gente apresenta aí os 40 anos da TecBan, né, do grupo TecBan. Creio que sim. Desculpa? Creio que sim, acho que ele conseguiu colocar o vídeo. Você só tem hora que, se você quiser passar, é só avisar para eles passarem o vídeo. Tá legal, então podemos passar, eu dou a continuidade na sequência. A TecBan faz acontecer. E fazer acontecer é transformar desafios em oportunidades. Fazemos isso buscando sempre construir um modelo de crescimento sustentável, eficiente e escalável. E sabe de onde vem essa força? Da integração de soluções para múltiplas necessidades. Incorporamos valores em diversas frentes complementares com o objetivo de otimizar a melhor experiência para o consumidor final. Garantimos comunicação e disponibilidade para as empresas. Aumentamos a segurança e a gestão eficiente do dinheiro no Brasil, gerando economia para todo o ecossistema financeiro. Conectamos pessoas com instituições para promover a inclusão financeira. Tudo isso superando a complexidade logística do nosso país. Quer mais? Em um mundo onde o físico e o digital caminham juntos, aceleramos a eficiência para as instituições, impulsionando e integrando o Open Banking. A gente sabe que as ações do presente é que constroem o futuro.
E mais que isso, elas guiam a jornada de quem também quer transformar o amanhã. Nos próximos 40 anos, queremos abrir ainda mais caminhos que gerem benefícios e impactos positivos para todo mundo. Tecban, 40 anos abrindo caminhos. Legal. Esse vídeo ele conta um pouquinho da história da Tecban, né? A Tecban ela é uma empresa que ela tem como viés um centro redutor de custo para os bancos, né? Hoje, os grandes bancos são os nossos donos, né? Entre eles o próprio Itaú, que está aqui representado pelo Augusto, né? Então, a gente nasceu com o viés de atender o mercado financeiro com o conceito de caixa eletrônico, e hoje a gente está indo muito na linha da conexão físico-digital, a evolução do modelo do caixa eletrônico. E nesse desenvolvimento desses 40 anos, a gente se aperfeiçoou muito em termos de processo, de ferramentas, e isso trouxe a possibilidade de explorar outros negócios. Então, o vídeo mostra exatamente isso, né? Aquilo que a gente é bom em fazer em termos de logística, em termos de transporte de valor, em termos de telecom, que é um dos insumos básicos para ter um caixa como esse funcionando, a gente criou unidades de negócios separados, né, para que a gente apresente isso como solução para o mercado, seja ele financeiro e também o varejo, que também é um mercado que a gente está muito presente aí no momento que a gente coloca o nosso caixa na rua. Aqui são uma visão bem rápida dos números, é o nosso principal produto, né, o Banco 24 Horas, acho que todo mundo conhece aí o caixa eletrônico vermelhinho, a gente tem ele tem mais de 24 mil caixas hoje espalhados pelo Brasil, a gente tem mais ou menos 1.000 municípios, né, atendidos, né, com o caixa. O foco de atendimento está muito relacionado com a classe CDE, hoje quem ainda utiliza muito o dinheiro, né, e faz uso dele no seu dia a dia. Em termos de conectividade, a gente atende aí a mais de 150 instituições, né? São não só os grandes bancos, mas os bancos, as fintechs estão conectadas e utilizam dos nossos sistemas. Em termos de tamanho, né? Hoje a gente é a terceira maior rede em termos de caixas eletrônicos, isso números mundiais, né? Quando a gente fala de empresas independentes que provêm serviços como o nosso, e a gente é o maior IAD, né, empresa autônoma aí, para fazendo transações, né, a maior rede que faz captura no mundo aí. Pode passar o próximo slide. Dentro desse contexto, né, a gente falar de 24 mil ATMs, de alguma forma a gente tem que trazer a conectividade dessas ATMs para dentro da nossa estrutura, para dentro dos nossos data centers, né, onde roda sistemicamente toda a rede. Hoje, em termos de conectividade, nós temos mais de 18 mil links que atendem esses 24 mil pontos, né? O número não é um para um, porque existem localidades onde a gente tem mais de uma ATM, né? Em termos de disponibilidade de rede, a gente atende aí esses 18 mil pontos, mais ou menos com 99,5. Esses 18 mil pontos são atendidos com diversas tecnologias, né? Então, a gente tem desde as redes terrestres, como já foi citado aqui, temos redes satelitais, e a gente cresceu muito no mundo móvel. Isso aconteceu lá desde 2010. O porquê que a gente cresceu no mundo móvel, né? Justamente pela rapidez, né? Pelo time to market de colocar um ponto no ar. Então, a gente criou desde 2010 uma inteligência muito grande no processo de implementação do modelo móvel. Começamos lá atrás com o 3G, pegamos toda a evolução do 4G e hoje a gente está explorando o 5G. Então, tudo que a gente aprendeu ao longo desses anos, a gente vê muita possibilidade quando a gente fala no 5G aqui, como os colegas já colocaram, né? Outras oportunidades bem diferentes, inclusive, do que a gente já explorou com o 4G. Para ter ideia, hoje a gente tem aí dos 18 mil pontos, 12,6 são baseados em tecnologia móvel, né? E esses 12 mil, cada um deles tem, no mínimo, duas operadoras móveis atendendo a localidade, né? E hoje, mais de 60% dessa rede móvel já é baseada em 4G. A disponibilidade aqui que a gente apresenta, ela é até um pouco inferior do que tem a da disponibilidade da rede, ela ainda tem uma relação com a rede 3G.
A gente ainda tem hoje, na nossa estrutura, mais ou menos uns 5 mil pontos que ainda utilizam da tecnologia 3G, desculpa. Ele ainda não tem performance tão boa quanto o 4G, a gente sabe isso, tem toda aí a parte técnica por trás, né? Vamos entrar no detalhe. Esse ano a gente tem a pretensão de trocar 4 mil pontos dessa rede 3G, evoluindo para 4 e já 5G. Eu vou comentar isso ao longo da apresentação. E toda essa base nos deu insumo para aprender a trabalhar com a tecnologia móvel, né? Como ela se porta nas mais diversas aplicações. A característica da aplicação TecBan é uma característica que exige que a ATM esteja, né, a caixa eletrônica, esteja sempre conectado na nossa estrutura, né? Então, ele fica conectado o tempo todo e ele depende da conectividade para trazer essa alta disponibilidade. Então, isso fez com que a gente evoluísse na configuração de equipamentos, desenvolvimento de aplicações, e isso a gente vai explorar no mundo 5G. O próximo slide. Esse aprendizado que a gente teve com a rede móvel nos proporcionou criar uma unidade de negócio, que é a TBNet, o Augusto já citou ela aqui. Ela nasceu com todo o conhecimento que a gente tem do mundo móvel, 3G, principalmente de 4G, e a gente disponibiliza essa tecnologia para o mercado, como uma operadora de telecom. Então, a gente entrega uma disponibilidade aqui, a gente é a entrega real de disponibilidade de um ponto 4G, de 99,8%. Para quem trabalha com, quem está no dia a dia, na operação de telecom, sabe o quanto que é difícil chegar numa disponibilidade como essa, né? E a gente vende isso no mercado, grandes bancos já utilizam, o caso do Itaú, como ele já comentou. Varejo tem várias oportunidades nesse sentido. Então, é uma unidade de negócio, é uma unidade de negócio especializada em telecom, muito focada no mundo móvel, né? E a gente cresce com essa base. Vamos para o próximo slide? Vou falar exatamente agora do contexto do 5G, né? Do que a gente já praticou aqui em termos de 5G. Quando o tema começou a ficar latente, nós procuramos as operadoras, na tentativa de fazer testes preliminares, ainda sem a existência do leilão, ainda sem existir o 5G comercialmente. Então, a gente acabou fazendo uma parceria muito forte com a Claro, com o apoio da Ericsson, e nós criamos ainda em aspecto de prova de conceito um laboratório na nossa unidade de Alphaville. Nós utilizamos as frequências que são... que foram liberadas com o leilão, mas era uma frequência controlada, uma frequência científica, no conceito de rede pública, não era uma rede privada, então utilizamos toda a estrutura da própria Claro, né, como se fosse um cliente final, um cliente de produção de uma rede 5G. E a gente quis, com esse teste, validar o que era possível naquele momento, muito voltado para o que o 5G propõe de alta disponibilidade, redução de latência, confiabilidade de rede. Essa é a prova inicial que a gente colocou. A gente começou em 2011, final de 2011 a TM já estava, a caixa eletrônica já estava em produção, e a gente considera que em 2022, aqui acho que está errado aqui a escrita, desculpem, a gente teve o caixa eletrônico funcionando já em 5G e permanece assim até hoje. Vamos para o próximo slide, por favor. Bom, o que a gente criou de infraestrutura, né? Então, aqui, o que a gente tinha em mãos naquele momento, né? Então, é uma arquitetura NSA, como já foi discutido aqui, não é o que hoje a mídia utiliza, até o jargão puro, né? O 5G puro. É uma tecnologia 5G, mas ela tem uma base de core ainda ancorada no 4, né? Mas já foi possível trazer algum tipo de visualização do que traz de melhoria. A gente... Só um minutinho. Me desculpem, eu estou pelo celular. A gente teve uma conexão, como era um laboratório, era uma prova de conceito, a gente, junto com a Claro, estabelecemos uma conectividade de até 500 mega. Isso era uma rede de transporte que chegava até a estrutura da nossa célula, né? Então, a gente se limitou a 5, apesar da tecnologia permitir a velocidades até de 1 giga. A gente trabalhou com a frequência, como eu já comentei, de 3,5. E para o teste que utilizamos, era o dispositivo que a gente tinha no momento, era um CPE da Nokia. É um CPE que hoje já está bem conhecido, já está homologado, inclusive, pela Anatel, já disponível para
para ser comprado aqui pelo Brasil. E em termos de smartphone, o único equipamento que tinha naquela ocasião era o equipamento que já tinha começado a falar sobre 5G, mas ainda naquela tecnologia DSS, era o smartphone da Motorola, o Edge. Né? Todos os testes foram baseados nesses dois dispositivos em grandes linhas. O CPE é da Nokia e o nosso, e um celular, um terminal Motorola. Pode ser o próximo slide. O que, que a gente fez? Né? Foi um ambiente extremamente controlado, né? Até porque o dispositivo que a gente utilizou e é o dispositivo que muitas vezes ainda está disponível hoje no mercado para fazer qualquer tipo de validação de conceito, até mesmo de colocar em produção no conceito desse de FWA, né? De entregar o banda larga num local físico, ainda é o Nokia, então é um local controlado. A gente atendeu duas ATMs realmente de produção, apesar de, dos testes terem sido realizados e hoje ainda continuam em produção. Eles estão na nossa unidade de Alphaville, então a utilização foi com o público real. A gente implementou uma câmera de alta resolução. Na verdade, a gente já tinha uma câmera que faz toda a parte de monitoramento do nosso ambiente. Hoje, mais ou menos 20% do nosso parque das 24 mil ATMs, elas são monitoradas por segurança através de vídeo, que vai para uma central de segurança. Então, a gente fez um upgrade dessa câmera, colocamos uma câmera em alta resolução, diferente do que a gente usava no mundo anterior de 4G. Eu vou falar disso um pouquinho mais para frente. E a gente disponibilizou um produto que é do nosso braço de telecom, a TBNet, que é a disponibilização de Wi-Fi para navegação de usuários. Então, são conceitos aqui muito verificados em cima de conectividade. Vamos para o próximo slide. Como que é um desenho, não vou entrar no mérito aqui técnico, mas a gente, através da internet, né, através desse acesso de 5G, nós trouxemos a conectividade para dentro dos nossos data centers, uma rede apartada fisicamente para atender o mundo de negócio, o mundo do caixa 24 horas, e um mundo de serviços, o CFTV, como eu coloquei, e disponibilização de Wi-Fi. Tudo isso foi implementado e ainda está implementado na nossa unidade de Alphaville. Vamos para o próximo slide. Aqui é uma pequena visualização do que a gente ganhou com esse tipo de estrutura. Então, do lado esquerdo, onde a gente apresenta aqui tecnologia 4G, são indicadores do que a gente tinha nesse mesmo ponto, com a tecnologia 4G. Mesmo no 4G, quando a gente olha principalmente a disponibilidade de telecom, a gente está falando de uma disponibilidade de 99,7 para aquele ponto, é uma disponibilidade muito boa. E onde a gente tem aqui o que está escrito como DISP, é um indicador interno, onde a gente mapeia a qualidade, né, e a experiência do usuário em grandes linhas. O quanto que o nosso negócio está disponível lá na ponta para o usuário. Do lado direito, a gente tem lá a tecnologia 5G, onde a gente conseguiu um pequeno ganho, né, de 0,1% aí para a telecom. De novo, né, para quem é de telecom sabe o quanto que é custoso chegar nesse indicador de crescer alguns centésimos aí de disponibilidade. Mas o que ele traz aqui é uma visão bem interessante em termos de negócio. Né? Ele sai de 99,5 para 99,9. Então, apesar da latência, como que está mostrando do lado, ela não é ainda a latência final, como a gente já, os amigos aqui já descreveram, né? Ainda é uma latência ainda com um pequeno ganho, mas não é a latência esperada na rede 5G puro. A gente teve uma melhor disponibilidade em termos de negócio, trazendo uma melhor experiência para o usuário. Então, aqui já comprova, né, que realmente o 5G, apesar de ainda não estar implementado nas melhores condições, e nesse nosso caso ainda ser uma prova muito de conceito, ela já trazia boa disponibilidade para o usuário final. Né? O próximo slide, por favor. Aqui é uma visão também da nossa parte dos testes relacionados à CFTV. Né? Aqui é uma pequena fotografia, não são todas, mas a gente tinha também uma disponibilidade, isso aqui é uma disponibilidade da própria ferramenta de gerência e de captura de imagens, ela tinha uma disponibilidade de 99,5 e de 50 milissegundos, mais ou menos. Então, a gente teve uma pequena redução de, quando foi para o 5G, 40 milissegundos,
e de 99,9% também de disponibilidade de serviço. Então, novamente, para o mundo de negócio, para o serviço que está sobre essa rede, sobre essa estrada, como já foi comentado aqui, a gente já vê benefício. E o diferencial aqui é que a transmissão que a gente usou no caso de 5G, entre aspas, ela foi uma transmissão mais pesada. Ela utilizou maior resolução, pacotes maiores. Quando a gente trafega em 4G, e hoje a gente tem casos de trafegar até em satélite, em imagem, a gente faz uma série de adequações técnicas para que a gente não consuma os recursos da tecnologia, para que ela não concorra com o serviço nosso de negócio. Né? No frigir dos ovos é o mesmo tubo que está trazendo as duas informações. Né? Diferente do que a gente vê lá na frente, como até um benefício da tecnologia 5G, a concorrência de outros negócios, de outras aplicações em cima do caixa eletrônico poderia gerar uma perda de performance dele. Quando for 5G, a gente vai poder ter aí, como já comentado, né, um slice onde a gente pode priorizar alguns tipos de serviço, alguns tipos de experiências para o usuário lá na ponta, trazendo um melhor benefício aqui para o nosso sistema. Próximo slide, por favor. Aqui é algo bem conceitual, então aqui é só para complementar, né? A TBNet, ela, dentro dos produtos dela, né, além da conectividade, ela tem um produto baseado em rede Wi-Fi, então você entrega um ponto de presença, de acesso de negócio para um cliente, e juntamente você pode entregar um portal de navegação internet totalmente seguro, né? Esse é um dos produtos da TBNet, e aqui a gente fez essa validação de conceito, né? A gente implementou o projeto, trouxe aqui uma disponibilidade muito alta, de 100%, nesse caso, todo momento que um usuário foi fazer a utilização do serviço, ele tem essa utilização. O consumo, ele parece até ser pequeno pelo período que a gente tem, mas o conceito é justamente esse. A ideia é que ali seja um elemento de passagem. Um usuário que ele precisa fazer uma transação virtual, uma transação no mundo móvel, ele precisa terminar ela no mundo físico, por exemplo, ele vai ter disponível uma rede Wi-Fi para que ele possa fazer essa transação. Então, esse é um conceito desse produto. Então, a ideia aqui é que ele não fique utilizando isso aqui para fazer uma navegação contínua, assistir um streaming. Então, por isso, dessa baixa utilização. Mas a experiência final que a gente deu para o cliente era a navegação acima de 300 mega num acesso Wi-Fi puro. Né? O próximo slide. Antes da gente entrar desse, né, deixa eu só comentar aqui esse primeiro teste. Né? Então, o primeiro teste, como já comentei, ele foi a parte conceitual do que é a conectividade 5G. Ele era um teste ainda em caráter de científico, não era ainda a produção das operadoras. Hoje, a gente já tem alguns poucos pontos baseados em tecnologia 5G. Os resultados são os mesmos que a gente está vendo por aqui, né, que foi já visto lá em final de 2021 e durante 2022, né? Então, assim, o que as operadoras Vivo, Claro e a TIM estão entregando são indicadores similares a esse. Hoje a gente ainda não expandiu o modelo, por quê? Né? A gente acha que vai ser uma das pautas da conversa aqui, e eu vou mostrar isso num slide futuro. A gente ainda não tem dispositivos adequados ainda para explorar melhor esse modelo, vamos dizer, para o mundo corporativo. Os dispositivos que estão disponíveis são muito baseados em terminais celulares, né, smartphones que utilizam a tecnologia, e alguns CPEs que são muito mais destinados para um uso mais residencial, não é um uso corporativo de alta intensidade. Então, para os testes, né, nesse momento, eles são válidos, mas a gente está aqui, e eu vou mostrar, tem até uma iniciativa de criação de um dispositivo próprio, onde que você pode explorar melhor tudo isso que o 5G vai propor daqui para frente. Bom, até aqui, né, o que, que a gente comprovou em cima do 5G? Conectividade. Daqui para frente, a gente viu, junto com o nosso hub de inovação, algumas oportunidades, o que, que pode vir a mais? Né? O que, que a gente pode colocar em cima dessa estrada que pode, nesse primeiro momento, né, trazer algum benefício, principalmente em experiência para o usuário? Né? A gente entende que o 5G aí para o mundo financeiro, ele vai trazer, agregar bastante segurança, tem segurança embarcada já no começo da conexão de um 5G. E no frigir dos ovos, deve trazer um benefício muito grande em termos de experiência, novas possibilidades, novas formas do usuário, né, do mundo financeiro ter melhor
navegação, melhor novos produtos. Isso ainda acho que é muito incipiente, ainda não tem nada muito claro ainda de como a gente vai utilizar isso, né? Ainda muito embrionário, né? Exemplo do que aconteceu lá no 4G. Ninguém imaginava lá na época do 4G que um dia a gente estaria pedindo um táxi, né? Pedindo uma comida através de um celular. Então, à medida que a estrada estiver mais concreta aqui, né? Mais real, eu acho que muita coisa deve acontecer. O que a gente testou hoje? A gente tem um desejo de colocar na nossa TM um acesso de videoconferência. Isso poderia ser utilizado para um acesso simples, um usuário final ter acesso à nossa central de atendimento para uma possível interação, uma tomada de dúvida, uma reclamação. E aqui a gente usou no mesmo conceito, mas com uma atividade mais nobre, né? A ideia de você poder atender o pessoal que tem a necessidade de utilizar Libras. Hoje esse pessoal ele tem uma limitação quando ele precisa acessar nossa central de atendimento. O teste era conceitual, a gente colocou do lado na nossa TM um tablet onde a gente estabelece essa videoconferência em alta qualidade, em alta definição, e fez o uso e atendeu aí a necessidade de um usuário. Ele é um vídeo, se você puder passar, por favor. Legal, que é um simples exemplo. Nada impede dessa tela que hoje está dentro do smartphone ou de um tablet passar para dentro da TM e ela ser responsável por trazer essa conectividade. Seja para o pessoal que tem uma necessidade de um atendimento em Libras, seja para um usuário comum, ou, quiçá, de repente, entrar em contato com o próprio banco das 150 instituições que a gente tem, falar com o gerente dele no momento que ele está na frente de uma TM, ele quer finalizar, fazer algum tipo de investimento. TM pode ser esse ponto de contato, né? Também audiovisual com o cliente, do cliente para com o gerente dele, né? Um outro teste que a gente fez, no próximo slide, é um app de realidade aumentada. Então, a gente fez um teste simples no primeiro momento, uma necessidade que a gente já pratica, já tem um modelo muito mais simplista desse para os nossos técnicos de campo. Então, o caixa eletrônico, ele é um verdadeiro IoT, então a gente tem muito eletromecânica embarcada dentro dele. Isso exige um grau de especialização muito grande dos técnicos, muitas vezes eles têm que recorrer ao suporte para fazer uma intervenção, uma tirada de dúvida. Hoje, muitas vezes, ele utiliza do próprio telefone, voz ou compartilhamento de imagens. Aqui a ideia é que ele tivesse acesso, né, a principalmente manuais de operação e até mesmo o acesso ao suporte através do aplicativo que hoje ele já tem no celular. Vamos passar o slide e eu comento na sequência. É um vídeo também. Bom, por motivos de segurança, a gente não pôde trazer um vídeo real mostrando dentro de uma TM, né, o acesso a ela. Então, aqui, qual que é a ideia, né? A gente tem um aplicativo, ele identificou uma foto de um determinado dispositivo dentro do caixa eletrônico. Quando ele identifica esse dispositivo, ele remete para uma página onde ele tem uma série de informações sobre aquele dispositivo. A gente colocou a mais simplista, que era o acesso a fazer a abertura e fechamento do módulo que ele estava fazendo a manutenção. Tá? Então, esse é o conceito.
É algo que já está experimentado, inclusive em real, em frente ao ATM e tudo mais. É algo que pode ser utilizado e pode ser expandido aí para dentro dessa rede, seja para utilização própria dos nossos técnicos, ou seja pelos times que a gente tem dentro da Tecban Serviços, que no futuro presta serviço desse mesmo molde para outros mercados. No próximo slide. Aqui é um pouquinho do que a gente está fazendo, são testes que já estão prontos, a gente não vai ficar estendendo aqui, né? Mas são, é o mesmo totem que a gente usa para fazer o acesso à central de atendimento, ela pode ser feita para utilização do nosso técnico de campo. É uma app de realidade aumentada também, com foco no cliente, então nada impede, nós temos lá o nosso avatar, de ele de repente aparecer do lado da ATM e fazer uma interação com o cliente final através dessa rede. São algumas das opções que a gente tem feito testes aqui dentro. E aí eu destaco aqui um ponto que é algo que a gente vem procurando aqui, né, de novo, né, com base em todo o histórico que a gente tem em cima da rede móvel, é a homologação de novos equipamentos, de novos endpoints. Tudo isso que vai ser possível, né, e passível de ser explorado, né, como o colega comentou, né, a estrada está sendo construída, para você chegar nessa estrada, a gente vai precisar de dispositivo. Né? Então, a gente tem, em conjunto com uma startup, desenvolvendo um CPE, onde que ele vai dar essa conectividade para o mundo 5G, com alta disponibilidade, com inteligência de utilização de mais de uma operadora pelo mesmo ponto. Então, isso já é real, nós estamos em piloto aí, acho que inclusive com o próprio Itaú, desse dispositivo. A ideia é que a gente esteja comercializando esse CPE já agora no segundo semestre. É um dispositivo que ele está em homologação com a Anatel. Não só esse dispositivo, a gente tem trabalhado aí com os grandes fabricantes também, procurando, né, dispositivos que sejam capazes de atender a nossa necessidade, né, e atender a necessidade do mercado, principalmente que a TVNet vem entregando hoje. Em grandes linhas era essa a apresentação, né? Eu acho que para a gente dar sequência, eu passo de novo a palavra para o Claudinei. Obrigado, Marcelo. Bom, nós temos um tempinho curto ainda para responder aqui algumas perguntas, mas eu gostaria de fazer uma consideração inicial. Se vocês pudessem compartilhar com a nossa audiência, quais foram os principais desafios que vocês tiveram nos projetos? A questão da integração, desenvolvimento da aplicação, acesso aos equipamentos. Só de maneira, assim, vamos dizer, sintética, quais são os principais desafios que vocês podem comentar em relação aos projetos de vocês? E se já existe a possibilidade de uma avaliação de um ROI? Se vocês têm uma avaliação de um ROI que já pode ser feita inicialmente, ou se vocês já preveem, digamos, ter uma avaliação de um ROI num determinado tempo de implantação? Quem quer começar? Começar, Augusto? Eu posso pegar aqui. Bom, considerando aqui a nossa realidade, primeiro, quando a gente olha a rede de agências, né, acho que a primeira dificuldade foi, de fato, conseguir entrar dentro dos experimentos ali das operadoras. Então, a gente, até antes de sair a licitação, a gente já estava testando. Era uma rede ainda bastante instável, porque ela estava em testes. Logo após a gente ter a licitação em si e poder utilizar comercialmente, a maior dificuldade era conseguir os CPEs, conseguir os equipamentos na ponta. A gente teve que esperar todo o processo de análise e outorga aqui por conta do órgão regulador, e logo depois consegui comprar e importar. Vale lembrar que a gente estava no meio da crise ali dos semicondutores, no meio da pandemia, muito, muito hardware ali daquele período se perdeu o prazo, né, de entrega. Então, acesso aos equipamentos foi bem complexo. Sobre a ótica do Open RAN, aí o Cleiton me complementa aqui, a gente teve uma dificuldade parecida, né, que no meio da pandemia ali, a gente teve que esperar alguns hardwares específicos ali, com placas de aceleração específica. Eu lembro que esse foi um prazo que demorou bastante. Mas para fazer o teste ali, pelo menos a gente não sofreu tanto, porque o órgão regulador estava conosco, a universidade, o hospital. Então,
A Deloitte também apoiou muito a gente, então as barreiras foram mais fáceis suplantadas. Agora, falando de ROI, do caso de uso que a gente tem aqui, que é a troca de links ponto a ponto por tecnologia móvel, quando existe a viabilidade, o ROI é positivo. Né? Aí depende bastante do apetite também de quem faz o projeto. Né? Se você troca um link MPLS, que é um link relativamente caro, por um 5G, o ROI ali, o projeto se paga muito rápido. Se a gente vai rodar com dois acessos móveis, já não sai tão barato, já não se paga tão rápido. Então depende muito do caso. Nos nossos casos de uso aqui, o ROI não era o principal motivador. É algo que a gente olha, mas não era o principal motivador. O motivador principal era atender melhor os clientes do banco na ponta de fato. Perfeito. Eu passo para os demais colegas. Para vocês aí, que tem especificidade de ser, né, equipamentos para saúde também, né? Particularizados para saúde, né? Claudinei, aí, continuando, acho que a fala do Augusto, o que a gente viu como desafio aqui nos dois casos? No caso da Open Run, dessa arquitetura que a gente montou para o 5G aqui, teve essa dificuldade que o Augusto falou de você trazer o equipamento e a tecnologia. Então, o projeto acabou se atrasando por conta disso, e a gente tem hoje também começando a viver a dificuldade da sustentação disso, né, que é fazer essa transferência do conhecimento para a gente sustentar essa rede, que é um desafio já esperado quando você entra com uma tecnologia nova. A gente teve uma particular dificuldade também, que gerou um atraso, nessa parte regulatória de usar o espectro junto com a Anatel. Então, a gente achou que ia ser algo mais simples e a gente acabou se estendendo, a gente conseguiu um uso científico temporário por 2 anos para o uso do espectro aqui. Foi uma dificuldade também. Mas eu gostaria de falar um pouco dos desafios que existe na saúde, que é o uso da tecnologia em si. Então, a gente não tem também o viés de fazer essa avaliação de retorno de investimento, mas sim de a gente entender como que isso impacta na saúde. Então, a gente tem, e a gente vive, né, o desafio de testar, ok, a tecnologia, como é que isso aí se transforma num serviço contínuo e a gente incorpora no negócio. Tá? Então, a gente está vivendo para já esse momento, que é um momento que é bom, porque é um momento que assim, você já validou que a tecnologia tem impacto, agora a gente precisa transformá-la num serviço. E aí, incorporar a tecnologia permite que você use novas ferramentas e mude o seu processo, e essa mudança de processo acaba impactando em toda uma cadeia de como é que a gente oferece serviço de saúde, comercializa saúde, paga saúde. Então, eu vou te dar um exemplo que a gente tem aqui no HC. Foi desenvolvida uma plataforma de telemedicina para pacientes pós-transplantados de medula óssea, que é o TMO, que é um paciente que ele faz o transplante, ele precisa ficar no hospital aqui por mais de 15 dias sendo assistido, e o ideal do cenário seria que o paciente não ficasse no hospital por 15 dias, ele fosse para a casa dele, porque ele é um paciente imunodebilitado, ele estar num ambiente hospitalar não é o melhor ambiente para ele. Então, a gente desenvolveu uma plataforma que permite que esse paciente possa ir mais cedo para casa e a gente faça o telemonitoramento do paciente. Então, fazer o telemonitoramento do paciente lá muda a experiência do paciente, diminui o risco, mas também muda como a gente faz atendimento hospitalar. O paciente não está mais internado. A gente começa a entrar um pouco numa área parecida com o home care, que não era a nossa praia. E aí, quando você começa a fazer o paciente em casa, você começa a provocar outras coisas. O custo do paciente em casa é menor, mas o faturamento também é menor. O hospital ganhava por internação. Só que eu colocar esse custo do paciente em casa, não é um paciente de home care, é um paciente de alta complexidade. Então, esse conceito de diminuir o custo porque é home care não se aplica. E aí, como é que eu vou resolver isso para faturar? Então, você começa a mexer em toda a cadeia de como é que você presta serviço. Isso aconteceu na teleconsulta, né? Está sendo finalizada essa discussão na teleconsulta. Teleconsulta na pandemia foi regulamentada de uma maneira muito rápida, e aí os convênios começou a pagar o médico para fazer a teleconsulta o valor da consulta.
Só que aí aumentou o número de teleconsultas em relação à consulta, pela facilidade, pelo acesso, e essa era a ideia. Esse você resolveu o problema de como é que você paga. Então, outras áreas, à medida que foi evoluindo, vai causar essa mudança de negócio, que acho que é boa, né? Na saúde, a gente está vivendo isso. Cada vez que a gente vai implantar alguma coisa, é como é que a gente monetiza, como é que a gente paga, como é que a gente capacita as pessoas. Então, esse projeto do Open Care 5G, a proposta que a gente tem de levar isso daí para a ponta, tem o fator de tecnologia, ok, acho que é importante, nos grandes centros já dá para começar com essa entrega de valor, de serviço na ponta mesmo, nas populações que vivem aqui nos grandes centros, mas assim, como é que a gente treina essas pessoas, como é que a gente paga, se vai pagar por um exame, não vai pagar por um exame, começa a suscitar outras discussões que também acho que são igualmente importantes. Então, a gente vive esse desafio de como é que o 5G virou uma solução e agora a gente tem que incorporar ela para os serviços de saúde. Então, a gente está vivendo essa... Vamos transformar para a organização para usá-la... Perfeito. Isso, Nelson, exatamente. Como é que foi lá na Facens? Bom, Alberto, como é que foi lá na Facens? Boa pergunta. Na verdade, se você pensar, os desafios que a gente teve inicialmente foi igual de todo mundo, né? Primeiro, a questão de frequência. Então, lá em dia 30 de dezembro de 2020, a gente fez a primeira, vamos dizer assim, teste de sinal. Então, desde 2021, a gente está com o sinal 5G aprendendo sobre ele. Os desafios são os mesmos, né? O tempo de licença científica que a gente teve foi de 2 anos, depois para renovar não foi tão simples assim, porque já havia sido efetuado o leilão, aí houve uma discussão boa com a Anatel, a gente deu suporte para a operadora poder renovar, porque, diferentemente do que aconteceu com 4G, por exemplo, a gente não está na plenitude de 5G, né? A gente tem alguns releases, a gente acabou de migrar para o 5G avançado, né? Isso foi discutido lá no evento de Barcelona. Então, tem muito a ser aprendido ainda. Então, a necessidade de uma licença técnico-científica, ela é real ainda, porque, como todo mundo está comentando, os dispositivos que a gente tem ainda não são homologados, e é um ciclo que a gente está tentando quebrar, porque, conversando com o fornecedor de módulos de conectividade, ele falou assim: Roberto, eu não consigo trazer porque eu não tenho demanda. Só que se eu não gero demanda, a partir da licença técnico-científica para provar que é possível ter o ROI, como você comentou, ninguém vai pedir para fazer dispositivo, né? Então, durante esse tempo, a gente está passando nessas dificuldades, estamos mapeando isso com os parceiros para tentar resolver esses dilemas, né? Pô, mas eu preciso de um dispositivo na ponta. O que, que a gente tem usado? A gente usou, igual todo mundo falou, um CPE da Nokia, hoje já tem da Intelbras disponível no Brasil, homologado também. Celulares, né? Aí das mais diversas marcas a gente tem utilizado. Mas isso não é focado para uma aplicação, né, de um dispositivo que ele precisa só da conexão e não de todo aquele ambiente. Então, existe essa tratativa aí também, né? E outra coisa importante, por exemplo, que a gente percebeu, e é assim, a Facens ela tem uma rede outdoor, onde tem duas antenas apontadas para o campus, então o meu campus inteiro ele é coberto, e tem uma célula indoor, né, voltado para uma célula de manufatura. Qual que é o desafio de uma rede pública? A parte de conectividade. Então, é diferente de uma rede de empresa, onde consigo conectar dispositivos como sem nenhum problema. A gente teve, né, o percalço aqui, né, de envio de áudio, porque uma rede corporativa ela é toda blindada, por questão de segurança. Uma rede pública de telefone celular é da mesma forma, porque você tem vários serviços críticos que precisam que ninguém acesse o celular. Então, esse foi um problema que a gente teve logo de começo. Porém, na hora que a gente migra para uma rede privada, isso já desaparece. E essa foi a experiência que a gente teve no caso de uso da Nestlé, onde a gente conseguiu entregar mais rápido, mais facilmente, né, a integração de dispositivos que necessitavam uma conectividade interna. Então, a gente criou uma camada adicional de conectividade utilizando 5G, e a gente teve toda a liberdade para criar um ecossistema de dispositivos que dentro de uma rede pública a gente não tem, né? E aí, só para fechar o ponto da questão do ROI, eu não tenho esse dado, mas eu acredito que nessa demo que a gente fez, junto com a Ericsson e com a Claro, lá na Nestlé, que é um dos primeiros casos de rede privada que tem no país,
a gente criou um sistema de capacitação que ele foi feito dentro da linha de produção. Então, a gente digitalizou aquilo ali e a gente conseguiu colocar tanto a quem está sendo capacitado como aquele que está gerando o conhecimento, direcionando o conhecimento dentro do mesmo ambiente virtual. Um consegue ver o outro, podendo estar em qualquer lugar da planta. E esse foi um dos casos mais relevantes dessa POC. Então, eu acredito sim que existe um ROI. Agora você vai perguntar quanto que é isso, qual que é o tempo, esse dado eles não nos passaram. Mas existe sim um retorno, né? E vamos dizer assim, esses casos de uso, né, essa interação desse ecossistema que a gente está vendo, né, no caso do HC também, ela é necessária para que haja um entendimento da tecnologia, para que depois a gente possa migrar com uma efetiva utilização na indústria e assim ter esse resultado aí do ROI. Perfeito. Marcelo, como é que você vê essa questão? Legal, Claudinei. Eu acho que assim, da mesma forma que os colegas aqui, né, o projeto, né, e todos os testes realizados agora, eles não deram muito foco para o ROI. Era realmente dar o foco para entender a tecnologia, o que, que vem aí para frente. As dificuldades são a mesma de todos aqui, né? Um dispositivo adequado para que a gente possa usar dentro do nosso ambiente de forma homologada, né? Uma forma que a gente possa ter fácil acesso. O tempo da pandemia, isso pesou bastante para a gente não tinha dispositivo, o acesso aos dispositivos foi meio conturbado. A própria instabilidade, mesmo em tempo já de pós-leilão da rede, né, quanto que a gente poderia testar isso em outros pontos não tão controlados, como que foi feito dentro da TecBan, dentro de uma área restrita, né, como a cobertura desse sinal e dessa nova frequência, que é a novidade para todo mundo, né, que ela é muito mais específica, né, dentro de um ambiente mais fechado, né, como que a gente consegue chegar nos mesmos patamares que a gente tinha disponibilidade nas frequências menores aí que trazem características do 4G, da disponibilidade do 4G. E eu acho que um ponto importante que a gente também sente muita dificuldade, né, que eu acho que é o momento, eu acho que, pelo que eu até andei olhando do que se falou em Barcelona, né, as operadoras também não conseguiram ainda diagnosticar como que elas vão entregar isso. Né? Hoje a gente não tem um modelo de negócio da operadora que viabilize a utilização em massa do 5G. Hoje a gente ainda olha a tecnologia móvel baseada em franquia. Né? Então, se você tem uma rede de maior capacidade, você colocar mais coisa pendurada em cima dela, se você quer fazer sua transformação digital, você vai utilizar mais recurso dessa rede. E se a gente continuar no modelo de franquia, a gente não vai conseguir chegar num ROI adequado para você migrar sua tecnologia física para dentro dessa estrutura. Então, acho que esse é um ponto que tem bastante discussão em cima, né? Como as operadoras vão vender isso, como que a gente vai poder trazer algum benefício, né? A integração, a gente não pode olhar mais, né? A gente falou muito aqui, a rede privada, tem a rede pública, discussões de Wi-Fi 6, não vamos entrar nem no mérito de discussões aí, geopolíticas, né? Huawei, Ericsson, Nokia, né? Todo mundo que está embarcado nessa discussão, mas se a gente não olhar a arquitetura do 5G como sendo realmente um ecossistema de conectividade, né? Que é onde que a gente vai conseguir ganhar o jogo e vai conseguir fazer transformação digital. O que a gente percebe hoje é que a gente olha muito o 5G, né? Como sendo um 4G plus, né? Com maior velocidade, né? Não realmente fazendo uso dele como que as aplicações mais nobres, como que a gente viu aqui dos colegas, principalmente na área de saúde, né, os testes, né, acadêmicos mostraram, né, como que a gente vai transformar isso em negócio. Ainda não está claro como que a gente vai monetizar tudo isso, né, dentro das instituições. Né? Ok. Bom, infelizmente a gente já está com o tempo estourado, a gente sempre tem muito assunto aí para discutir em relação a isso, mas eu quero agradecer a participação de vocês, eu acho que foi excelente o compartilhamento aqui dos casos, que eu acho que vai ser muito útil para os nossos leitores, a nossa audiência que está estudando justamente a adoção de 5G nos seus negócios, né? E espero revê-lo nos próximos eventos da TI Insight. Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Obrigado. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau.